Vocês vão ficar em cima mesmo? André, você acha que você não viu o que eu tô fazendo ainda? Eu tô vendo. Por que você tá fazendo isso? Pra gente ir lá pra... Ah, acabou minha munição. Fica na ponta aí, rapidão. O quê? Nossa, mãe. Quem tá na casa? Ele tomou dano.